poderia ser um filme de terror. Você tá aqui? A gente não quer te incomodar, não, tá? Vocês estão ouvindo isso? Ai, meu Deus, será que é um fantasma? Coisas estranhas acontecem na escola Ruth Goulart. O som tá vindo dali. A Poliana foi levada pelo fantasma. Nossa! E é no caminho mais esquisito que o mistério do fantasma vai chegar ao fim. João? Nesta quarta, 15 para as 9 da noite, As Aventuras de Poliana. Uma visita inesperada vai complicar a situação de Yasmin. Eu fui até sua casa. Quem mora lá é um tal de Sr. Pendleton. Você tá mentindo, Yasmin. Hoje, 15 para as 9 da noite, As Aventuras de Poliana.